Oi pessoal, vamos aqui para nossa primeira aula de Grasshopper. A gente teve basicamente duas aulas iniciais de rinoceros, né? As duas primeiras, a primeira de interface, a segunda de regras gerais de modelagem, para a gente entender um pouco como a gente vai poder aplicar essas regras do Rhino no Grasshopper, porque afinal de contas o Grasshopper é um plugin do Rhino, então ele vai seguir as regras de criação de volume do Rhino, apesar de algumas pouquíssimas diferenças que acontecem em certas ocasiões. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é ativar a visualização do Grasshopper. No Rhinoceros, até a versão 5, a gente tem que digitar aqui, ó, GRASS=PPER, e apertar Enter, mas na versão 6 eu já posso vir diretamente e clicar nesse ícone aqui que está na barra Standard. Então, cliquei e apareceu aqui ele em qualquer lugar. Normalmente ele aparece aqui do lado direito e a gente tem que dividir essa tela. Metade da nossa tela vai ficar destinada à visualização do produto geométrico que a gente está criando, tá? Que é desse lado, que seria uma dessas quatro telas do Rhinoceros, tá? Aí a depender da preferência do projetista. E nesse lado aqui a gente tem a visualização da tela dos algoritmos. Então a gente tem um quadro, uma geral onde os algoritmos estão condensados, tá? Então primeiro eu vou só dividir as duas telas e mostrar para vocês como funciona a distribuição delas, para a gente ter uma familiaridade melhor de como modelar de forma mais objetiva. Então eu vou tentar jogar a tela do Rhinoceros, que está aqui, ó. Eu vou clicar, certo? Aqui na área que no meu está azul, onde vocês podem estar de outra cor. Mas eu vou clicar com o meu botão esquerdo do mouse, vou deixar o clique pressionado, ou seja, o botão está pressionado pelo meu dedo. Eu vou arrastar esse cursor do mouse até o lado esquerdo da tela, para a lateral da tela, ó. Quando eu clicar, ele vai ancorar o Rhinoceros aqui desse lado. E aí ele vai pedir para eu parar com o Rhinoceros por aqui. Então eu paro ele aqui e dou um clique. Então ele parou desse lado. Desse outro eu tenho o Grasshopper, que na verdade estão aparados pelo mesmo programa, mas ele opera em uma janela diferente. Então eu vou escolher uma dessas quatro. Normalmente a gente escolhe uma das quatro vistas. Eu vou normalmente aqui escolher a da perspectiva. Então dou dois cliques, relembrando aí a primeira aula, dou dois cliques aqui na visualização perspectiva. Para essa primeira parte aqui da aula de Grasshopper, que seria para a gente conhecer um pouco a interface do programa, eu vou mostrar para vocês qual é basicamente como é que funciona a distribuição da tela dele. Logo que ele abre, ele deixa os arquivos mais recentes aqui nessa área de baixo, tá? E ele tem, como todo programa, as barras aqui superiores, tá? Barras suspensas superiores, e tem essas abas aqui que ficam logo abaixo. Então, eu começo pela aba Parâmetros, onde estão localizados mais ou menos os elementos geométricos básicos, os elementos primitivos, os elementos de entrada e outras funcionalidades adicionais. Eu tenho os procedimentos matemáticos, em seguida, eu tenho as configurações, tá, da modelagem, que vai ser gerenciamento de dados, de listas, que é uma coisa um pouco mais complexa no programa. Eu tenho a operação de vetores, de curvas, superfícies, malhas, né, que são mesh, interseção de sólidos, transformação, tá? Aí aqui normalmente é até onde o programa para. Esses demais que eu tenho aqui são plugins, ou seja, são plugins dentro do plugin Grasshopper. Eles acrescentam mais funções a esse plugin básico, que seria o Grasshopper. Então, eu vou voltar aqui para a aba Parâmetros, que é a inicial, e vou mostrar para vocês aqui essa área de baixo, que é a área de visualização da tela, né, que é o quadro de visualização do algoritmo. E só minimizar essa telinha e vou mostrar para vocês que não tem mais nada aqui embaixo. Então, normalmente, essa é a visualização do programa. Então, o que vai acontecer aqui? A gente vai ter um. Eu vou começar aqui a mostrar um exemplo para vocês de como eu vou criar uma linha com o uso do Grasshopper, tá? Então, eu não vou digitar comando line, não vou fazer nada aqui desse lado. Eu vou fazer toda a minha linha manipulada aqui pelo Grasshopper. Então, eu vou
montar, mostrar para vocês essa base que eu montei aqui e aproveitar para explicar como funciona o raciocínio geral do programa. Por exemplo, para eu fazer uma linha, que seria esse algoritmo aqui, LN, que é line, vamos interpretar aqui o que a gente precisa fazer para uma linha. Eu tenho dados de entrada, primeiramente, da linha e os dados de saída, tá? Então, eu vou interpretar que isso aqui é o meu algoritmo base para construir uma linha. Então, eu vou repousar aqui, ó. Então, vocês vão ver aqui, ó, que a função do programa é create a line between two points. Então, ele vai criar uma linha entre dois pontos. Ponto A, que seria esse ponto, e ponto B, que está aqui. E ele vai resultar, ele vai processar como se essa área escura, essa área preta, fosse a caixa de processamento. Ele vai bater as informações aqui e vai originar uma linha, tá? Então, line segment, que seria o segmento de linha, o segmento de reta, como a gente chama geralmente na nossa literatura, no português aqui no Brasil, tá? Só que para fazer uma linha, o ponto A da linha precisa de um parâmetro, de uma entrada de um parâmetro de ponto. Então, esse aqui é o parâmetro de ponto. Então, normalmente, do que eu preciso para construir um ponto? Eu preciso de uma coordenada em cada eixo. Então, para eu ligar um ponto, para construir o ponto A, eu preciso de um algoritmo de ponto. Tá? E esse algoritmo de ponto, ele tem três coordenadas, x, y e z. Para o ponto B, também preciso de um algoritmo de ponto, e eu preciso das coordenadas x, y e z. Então, aqui está a montagem do algoritmo básico para a construção de uma linha. Eu tenho as três coordenadas para cada ponto, alimento nesse ponto, ele converte essas três coordenadas em um ponto. Então, esse ponto sai daqui desse local e se direciona para alimentar a base da construção da linha, que seria o ponto inicial, ponto de início da linha. E o ponto final da linha vai ser um ponto também com coordenadas x, y, z. Esse ponto é criado por meio desse algoritmo, ele sai daqui e alimenta o ponto B. Isso se processa e a gente tem a geração de uma linha, tá? Então, ela aparece aqui no reino desse jeito. Então, por exemplo, quando eu clico nesse algoritmo aqui com o botão de esquerdo, ela fica verde, significa que esse verdinho aqui é essa linha que está criada. Ela não deleta, por acaso, isso é um fato importante a saber, ela não deleta os passos anteriores. Então, se eu fiz uma linha, ele continua registrando, por exemplo, aqui a localização de cada ponto. Estão vendo? Então, se eu clicar nesse ponto, ele vai estar aqui verdinho. Se eu clicar nesse outro, esse aqui vai estar aqui verdinho. Ora, isso parece muito complicado para fazer uma linha, né, gente? Quando, na verdade, essa linha poderia ser feita no Rhino com um comando simples e rápido. Mas tem uma grande vantagem. Aqui entra a graça de ter o desenho paramétrico, né? Ou a modelagem paramétrica. Eu posso alterar aqui a minha coordenada de x, por exemplo. Eu vou mexendo lá, esse meu ponto vai se manipulando ao longo daquele espaço. No y eu posso elevar, então ele está crescendo aqui na altura. Tá? Na verdade, no eixo y, né? Então, se eu vier aqui para o z, ele pode subir no eixo z. E por aí vai, né? Então, essa linha, ela é dinâmica, ela se comporta de modo que, se eu tiver essa modelagem, usar essa linha como base para construir um edifício e fizer aqui uma sequência de dezenas de algoritmos, depois eu consigo voltar no início do meu algoritmo, ou seja, se eu tiver uma série de algoritmos aqui desse lado, eu consigo voltar nesses parâmetros iniciais e fazer as minhas alterações. Então, essa é que é a grande vantagem de perder tanto tempo aqui no momento inicial. Você perde esse tempo para organizar a sua modelagem e prepará-la para uma alteração futura. Então, como é que funciona a criação desses algoritmos? A gente pode fazer o seguinte, eu vou criar aqui o comando, o algoritmo line, por exemplo. Então, normalmente, como é que a gente ativa um algoritmo? Eu dou dois cliques na tela e ele abre uma barrinha de diálogo para a gente digitar o nome do recurso que a gente quer, do componente algorítmico que a gente quer. Então, se eu fizer line, tem várias opções de line. Isso a gente vai vendo com a prática quais tipos de ferramenta usar. Mas eu vou usar essa segunda, tá? Line. Então, ela criou um comando como esse. Ponto do mesmo jeito, só que tem um nome específico, é construct point. Então, eu venho aqui
clico com o botão esquerdo e gero esse tipo de elemento. E para construir essas barras de dados, que são geralmente as regulações dos parâmetros que a gente precisa, esse tipo, que é o mais simples, que é o Number Slider, a gente constrói simplesmente digitando normalmente o número máximo que a gente quer. Por exemplo, aqui vai do 0 ao 10. Então, se eu der dois cliques, digitar o número 10 e apertar Enter, ele aparece e cria um slider desse aqui. Se eu quiser um número negativo ou um intervalo diferente, eu vou clicar duas vezes, tá? Aqui, ó, clicar duas vezes no slider, aí ele vai me dizer aqui, ó, qual é o intervalo. Vou dando dois cliques em cada elemento desse, em cada intervalo no mínimo. Eu quero que vá, comece de menos 10, o máximo 10, então o alcance aqui, esse range, seria 20. Eu dou um OK, então ele já consegue esse slider, vem até o número negativo. E por aí vai, tá, gente? Então dá para criar uma série de informações a partir disso. Bem, então isso é a base para a gente montar um algoritmo. Eu tenho uma outra forma de criar essa linha de modo mais simples, integrando a modelagem do rinoceros, tá, aqui, com a modelagem do grasshopper. Então eu posso dar dois cliques, digitar aqui line, selecionar essa opção. E o ponto A e ponto B, ao invés de serem paramétricos, ou seja, ao invés de terem sido definidos no grasshopper, eu vou simplesmente criar dois pontos aqui no próprio rinoceros. Eu venho na barra standard, eu vou em um ponto aqui, inicial, clico aqui e vou, clico no ponto e crio outro aqui. Então eu vou associar esses pontos aqui, A e B. Então eu vou fazer assim, eu posso clicar no botão direito aqui, ó. Vou só reduzir isso aqui, clico no botão direito e seleciono a opção set one point. Então eu vou selecionar aqui um ponto desse, tá? E eu vou clicar com o botão direito no B, set one point, clico aqui no ponto B. Então eu resumo um pouco a minha tarefa e eu não tenho mais controles agora numéricos. Eu tenho controles gráficos aqui na tela do grasshopper. Então eu posso clicar nisso e alterar, mover o ponto. Eu posso, por exemplo, clicar nessa barra vermelha e digitar 5, Enter. Então ele moveu 5 para aqui, para a direita. Então eu posso clicar de novo, menos 5, Enter, e voltar 5. Então eu posso manipular desse modo, tá? Vou manipulando pela tela do rinoceros ao invés de ser pela tela do grasshopper. Então essas são as duas formas de se fazer. Ou a gente faz a modelagem paramétrica pura, como se chama, é de não usar nenhum elemento sequer do rinoceros, ou a gente associa a nossa modelagem paramétrica com a modelagem do rinoceros e vai fazendo também um modo interativo aqui entre as duas modelagens, tá? Então, essa seria a primeira aula para a gente conhecer esses parâmetros iniciais, esse modo de trabalhar com o programa. Claro que isso se resumiu a um procedimento muito simples. E na aula seguinte eu vou mostrar para você já uma parte inicial de como a gente vai fazer a criação de volumes a partir dessa construção básica que a gente fez, tá? Então até o próximo vídeo.